Vem aí mais uma atração da sua Rádio Globo. Você faz o programa com a gente. Vamos juntos curtir. A Rádio Globo traz para você mais um campeão de audiência com o padrão Globo de qualidade. Oferecimento Esmalte Dots, da cor dos seus sonhos. Revenda 3421-1341 e Clínica Oitava Rosado Zona Norte. Consultas, exames e procedimentos detalhados com preços populares. 3614-9655. Bom dia, bom dia, da Rádio Globo. 9:07, bom dia Natal, bom dia Rio Grande do Norte. Segunda-feira, 14 de novembro de 2016. Está começando na Globo Natal, mais uma Manhã da Globo, aqui na maior audiência do Brasil. Brasil! A partir de agora, Bolsa de Empregos, Bolsa de Oportunidades, o dia em que você nasceu, o Cidadão Globo, cuidando de você, a procura da felicidade, a sua participação, pelos nossos telefones 4006-6180 ou 4006-6185 e o show de informações para você saber de tudo aqui no Manhã da Globo. Ligado na Globo, você sabe tudo. E vamos saber de tudo agora aqui no Manhã da Globo. Mais uma manhã de caos no principal acesso da Zona Norte. Um esgoto rompeu na Felizardo Moura, avenida que dá acesso à ponte de Igapó, causando lentidão na saída da Zona Norte e banhando ali motoristas, pedestres, ciclistas e motoristas. Com o rompimento do esgoto, o reflexo da lentidão na saída da região norte chegou até a quase toda a extensão da Avenida Tomás Landim, até a João Medeiros, a partir da Rua Miramangue. A tubulação rompeu na semana passada e já havia sido reparada na última sexta-feira. O serviço não foi bem feito e a tubulação estourou de novo. E quem paga o pato é a população da Zona Norte. Avenida Felizardo Moura, que o poder público, a prefeitura ou o governo do estado, que ali é um trecho que pega a RN, já deveria, ou um ou outro, ou ambos, terem tomado uma providência para melhorar o acesso de quem vai para a Zona Norte ou de quem vem da Zona Norte em direção a outros setores da cidade. Ali naquele entroncamento, quando chega em frente à Urbana, o que você percebe é posto de gasolina, alguns empreendimentos comerciais, ali naquele V, que prejudicam cada vez mais, e o poder público viu, inclusive recentemente, construíram mais comércios ali, e o poder público não fez absolutamente nada. Eu não sei como é que se consegue, né, ter a posse de um trecho no meio de duas avenidas. A prefeitura deveria procurar saber, né, se aquilo tudo é legalizado, quem foi que autorizou a legalização daquilo. Porque a coisa piora quando chega ali, né? Mas o poder público realmente não tem competência nem para isso. Uma outra informação que eu tenho é que o trânsito na BR-101 e nas suas marginais vai ter novas interdições,
Então preste atenção, você que trafega na BR-101, o DENIT vai fazer interdições em dois trechos da 101, em Emaús e em frente ao IFRN. De acordo com a Secretaria de Trânsito de Parnamirim, a interdição em Emaús será no trecho entre a passarela e o local em frente ao posto de gasolina, no sentido Natal-Parnamirim. A passarela vai ser desativada e duas faixas de pedestres serão colocadas, uma em frente ao posto, Ali, SAT, e a outra em frente ao Superfácil. As mudanças deverão ocorrer a partir do próximo dia 19 e a previsão é de 90 dias. Para a conclusão da obra. Outro trecho a ser interditado já a partir do dia 16 será em frente ao IFRN, onde o retorno já existente será fechado. O motorista que precisa fazer o retorno para pegar a entrada de P1 deverá seguir em frente até o retorno de Taborda. E na próxima semana, o pessoal está avisando aqui, vai ter uma equipe no trecho orientando os motoristas. Uma outra informação, a Previdência Social continua mostrando números extremamente negativos e eu quero lembrar você, brasileiro ou brasileira, que é possível que nos próximos meses tenhamos notícias ruins, inclusive para você que é aposentado rural. Você sabe que para você se aposentar pelo sistema de aposentadoria rural, você basta ter 60 anos masculino ou 55 feminino e não precisa você ser contribuinte da Previdência Social. A Previdência está pretendendo que com a nova reforma você precise pagar seja lá quanto for. Eu vou explicar aqui esse seja lá quanto for. É porque assim, tem a contribuição do trabalhador urbano. Não é que a Previdência vá cobrar de você que é produtor rural o equivalente ao que paga o trabalhador urbano. Mas a ideia da Previdência é que você venha a pagar algum tipo de contribuição para que você finalmente possa ter direito à sua aposentadoria. Uma outra questão que vai ser muito polêmica é que o governo quer equiparar a idade mínima para se aposentar. Você sabe que atualmente homem 65, mulher 60. A Previdência pretende pelo menos aumentar em 2 anos a idade mínima de aposentadoria para o sexo feminino, alegando que, inclusive, a mulher, em média, vive mais do que o homem. Então, se a mulher vive mais do que o homem, a Previdência diz, para que a mulher se aposentar mais cedo? Né? A mulher já está inserida no mercado de trabalho, a mulher já está inserida no contexto social, né? E estou falando aqui a ideia da Previdência, né, pessoal? Eu não estou dizendo que concordo com isso, por favor, tá? Vamos explicar direitinho, né? Porque aqui no Brasil é um negócio muito sério. Você tem que explicar bem direitinho o que você está dizendo, principalmente quando você dá a sua opinião. Né? Nós vivemos aqui no Brasil uma democracia furada, em que as pessoas não têm o direito de expressar o seu pensamento. Né? Ou você concorda com todo mundo, ou você é linchado. Né? Você é linchado em praça pública. Você é queimado na fogueira da Inquisição da democracia brasileira. Né? É um negócio muito sério. Então, eu não estou dizendo que concordo, eu estou dizendo que a Previdência acha que a mulher que hoje está no mercado de trabalho é uma contribuinte, e a mulher hoje, inclusive, ela casa se quiser, tem filho se quiser, a mulher deveria também se aposentar na mesma faixa do homem, 65. Mas eu estava lendo aqui hoje de manhã uma matéria
E a Previdência trabalha inicialmente com a ideia de 62, quer dizer, aumentar 2 anos. Tá certo? Um ouvinte me perguntou o que é que eu acho das manifestações nos Estados Unidos contra o presidente eleito Donald Trump, né? Primeiramente, eu peço desculpa para comentar, porque semana passada eu fui falar nos Estados Unidos e um ouvinte disse: homem, pare de falar nisso, vamos falar das coisas daqui, né? Mas, pessoal, a eleição americana, ela interessa a todo mundo, né? Os Estados Unidos são a pátria do capitalismo. A eleição desse homem vai mexer com nós aqui também, né? Qualquer presidente que assuma a cadeira na Casa Branca, ele mexe com a economia, com a sociedade, mexe com o mundo todo, né? O que acontece lá nos Estados Unidos reflete o mundo todo. Então, eu acho assim, primeiro, é preciso que se respeite a democracia. O cara não ganhou, não foi um jogo jogado, ele não ganhou o jogo, né? Agora, claro, Donald Trump é o representante, né, do poder econômico nos Estados Unidos, né? As famílias mais ricas americanas, os empresários mais poderosos americanos o ajudaram. Ele é um conservador. Ele, entendeu? Agora sim, o que eu quero dizer é o seguinte: se você está numa democracia, é como um jogo de futebol. Se você perdeu de 4 a 0, ok, cumprimenta o adversário e vai embora para casa. Né? Mas assim, lá também como aqui, todo mundo tem o direito de protestar, de fazer o que quiser. Né? Eu só lamento que no Brasil ninguém pode falar nada. Ninguém pode. Se você sair do Pai Nosso, você está lascado, você é frito. Né? A nossa democracia é muito frágil. Se você gosta de azul e vê o amigo de vermelho, você já solta piada, você já se afeta, já fica irritado. Né? Você quer que todo mundo pense como você. Você não permite que ninguém pense uma vírgula diferente de você. Então, isso é uma democracia fajuta. Democracia é quando o meu semelhante diz que é católico e eu respeito. O outro diz que é evangélico, eu respeito também. O outro diz que é espírita, eu respeito também. O outro diz que é budista, eu respeito também. O outro diz que é ateu e eu respeito também. Por que é que eu não vou respeitar o ateu? O ateísmo é dele. O problema é dele, tem nada a ver com isso, né? Mas eu não vejo isso no Brasil. Eu vejo, nós somos aqui um povo de sangue muito quente, né? A gente se estressa muito facilmente e a gente fica muito nervoso quando alguém não pensa como nós, né? E o pior, ainda tem pessoas safadas que deturpam o que você diz, que é para ter justificativa, para ter raiva de você. Você diz A, o cara diz não, ele falou B, né? Mas é isso, né? Democracia também não é a melhor coisa do mundo, apesar de que eu acho que é o sistema menos ruim, né? Menos ruim. Mas aí, do jeito que nos Estados Unidos, os americanos têm o direito de dizer que não querem o presidente, inclusive estão pedindo para ele sair, ele nem entrou ainda, já estão dizendo fora Trump, né? O direito que os americanos têm, né? Só que, como eu estou dizendo, um jogo é jogado e há um consenso, né? Então devemos ter o respeito ao, como é que a gente chama, o fair play, né? Fair play é o quê? É você respeitar as regras do jogo. Não é um jogo, né? Então o jogo foi jogado, fulano ganhou, fulano perdeu, né? Mas a democracia realmente é muito frágil. Não é só aqui não, nem nos Estados Unidos. Em qualquer lugar do mundo a democracia é frágil, apesar de que eu acho que é o regime menos ruim. Não inventaram ainda um melhor. É o menos ruim, não é o melhor, não é o mais bacana, não existe. Eu não vou dizer que é o mais, mas é o menos ruim, ok? Nós voltamos daqui a pouco no Manhã da Globo. Aonde está o respeito e o fair play, por favor? Rádio Globo! Estamos apresentando Manhã da Globo com Duarte Júnior. Oferecimento Esmalte Dot, da cor dos seus sonhos. Revenda 3421-1341 e Clínica Oitava Rosado, Zona Norte.
Consultas, exames e procedimento detalhes com preços populares. 3614-9655. Voltamos a apresentar... bom dia, da Rádio Globo. Você que tem um ponto comercial em qualquer lugar do Rio Grande do Norte, um armarinho, uma perfumaria, um mercadinho, uma lojinha, você pode e deve vender esmalte DOT para você ganhar dinheiro, você aumentar aí sua renda mensal. Eu vou lhe dar duas opções. Você pode ligar agora para o Armazém Paulino, 3421-1341, e você pode também encontrar na Perfumaria Dois Irmãos, lá na 10, quase em frente ao Shopping 10 no Alecrim, que tem tudo para sua perfumaria. Tem esmalte DOT, tem gel mundial, é um gel muito bom para quem está sentindo dor e cansaço nas pernas, tá? O telefone lá é 3223-1001, 3223-1001. A Perfumaria Dois Irmãos trabalha também com nossas amigas sacoleiras, que podem comprar com preço de revenda e podem parcelar no cartão, tá? 3223-1001, esmaltes DOT, da cor dos seus sonhos. E o telefone, aliás, eu tenho aqui três números da Clínica Oitava Rosado. A Clínica Oitava Rosado tem uma equipe médica competente para atender você e sua família. A Clínica Oitava Rosado tem... clínica dentária completa para você fazer o seu raio-x, o clareamento, extração, obturação, você ficar com o seu sorriso em dia. E a Oitava Rosado tem também ecocardiograma, tomografia computadorizada, mamografia digitalizada, exames laboratoriais, eletrocardiograma, tudo o que você precisa, tá? Anote, 3614-9655. 3614-9655. Anote também 3661-0568, 3661-0568, e um número aqui de celular 99942-0651, 99942-0651, tá bom? Clínica Oitava Rosado, ao seu dispor. Aqui no nosso WhatsApp, Neide do Barro Vermelho. Bom dia para você, querido. Obrigado pela sua participação. Nosso WhatsApp 987495040. 987495040. Selma, bom dia para você. Obrigado por você estar aqui também. Parabéns para Marlete da Ridinha. Um abraço para você, querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida, tá? É o que eu desejo para você. Conceição, um abraço para você, Conceição. Obrigado. Olha aí, Calbi Peixoto, grande Calbi, homenageou todas as Conceições do mundo. Vivia no mundo a sonhar com as coisas que o morro não tem. Era um craque, o Calbi, né? E então, olha aí, você mandando seu alô e você contando sua história para o quadro A Procura da Felicidade. Estou aqui na confirmação de uma história. Vocês não fazem ideia de onde essa criatura está. Ela está muito longe daqui. Muito longe. Ela está num lugar que eu falei essa semana que eu não gostaria de morar lá. Olha, aí quando eu acabei de falar isso, ela disse, eu estou aqui. Diga. Aí ela mandou umas imagens bonitas, um lugar bonito. Mas sabe por que eu não queria morar aí, minha querida? Porque dizem que aí a vida é muito chata, porque aí não tem problema, não tem engarrafamento, não tem briga no trânsito. A vida aí, minha querida, eu acho que para mim que vivo aqui, a vida seria muito vazia, né? É um lugar que não tem praticamente problemas. Que lugar é esse, hein? É o paraíso? Não necessariamente, né? Ela tá mandando aqui uns áudios. Eu vou ver o que é que posso fazer aqui com a história dela, tá? Eu vou chamar o intervalo e volto daqui a pouco no Manhã da Globo. Rádio Globo! Estamos apresentando...
Duarte Júnior. Voltamos a apresentar com Duarte Júnior. Bom dia, bom dia da Rádio Globo. Ok, 9 horas 29 minutos e meio. Adriana de Almeida Machado foi mais uma vítima da violência. Ela foi assaltada sábado na Praça Gentil Ferreira, no Alecrim. Pode ser que o bandido tenha jogado fora os documentos dela. Tem bandido que joga no lixo, tem bandido que joga no ralo do esgoto. Tem bandido que leva os documentos da vítima para casa para ver se consegue usar. Bandido é bandido, né? Não adianta. Apesar de que muita gente hoje defende o bandido. Defende. Fazer uma avaliação psicológica para saber como é que foi, quais foram os seus traumas de infância que os levaram a roubar, matar, estuprar. Eu sei desse negócio tudinho. Mas enquanto não se resolve essa questão, se você encontrar os documentos de Adriana de Almeida Machado, ligue 98844-8514. 98844-8514. Engraçado, né? Você é uma criança, seus pais não lhe dão o amor que você merece. Aí você se torna uma criança rebelde, aí você vai matar o filho dos outros. Aí a vítima, os pais que perderam o filho, que foi morto por uma pessoa assim, tem de compreender que aquele outro lá teve uma infância difícil. Né? Essa conta não fecha, né? O mundo não... Não dá para equacionar os problemas do mundo, né? Não dá para. Essa que conta engraçada. Não fecha, né? Pois é. Então eu não me dei bem e por conta de não ter me dado bem, eu vou lascar a vida dos outros, que é para a gente ficar tudo igual. Né? É assim que funciona hoje. E tem muita gente defendendo essa tese. Né? Não, você se deu mal, então vamos ter de compreender você. Você não sofreu? Então me imponha sofrimento ao outro também. Roube, mate, estupro, não é assim? E ai de quem falar isso? Né? Muita gente fica até chateada, né? Quando alguém fala assim, não, mas é porque você não está compreendendo. Não, eu compreendo o sofrimento. Compreendo. Sofrimento, os primeiros 7 anos da vida de um ser humano dizem muita coisa para o resto da sua vida. Né? Agora, uma coisa justifica a outra, aí a gente tem que conversar, né? Olhe, vamos para o quadro A Procura da Felicidade. Essa parte da minha vida, essa pequena parte, chama-se felicidade. Para mandar sua história, você pode contar para nós o seu drama. E quem sabe, eu e os ouvintes não possamos ajudá-lo com uma palavra de conforto, uma palavra de apoio, uma direção para a sua vida. Isso tem acontecido aqui com muitos e com muitas também. 98749-5040, 98749-5040. Uma das coisas boas desse quadro é que a pessoa se sente acolhida quando manda a história e a pessoa percebe que a gente não esquece a pessoa. Eu fico procurando saber como é que está a pessoa, o que é que a pessoa resolveu. E hoje é uma prova disso. Essa mulher contou a história dela aqui, não lembro quando. Ela contou. E vocês, ouvintes, deram a ela um conselho. Ela não teve coragem de seguir o conselho que vocês deram para ela. Eu vou refrescar um pouco. Eu vou refrescar um pouco a memória de vocês. Não, diga aí. Ela está até me passando aqui uma informação. Franz, por favor, levanta o BG um pouquinho aí, que ela está me passando uma informação sobre um detalhe que eu acho muito importante. Ela foi assim, eu não sei se você lembra dessa história. Ela teve um caso com um inglês. Aqui, o inglês estava aqui, o gringo estava aqui, teve um caso com ele.
reality reporters. Ela tinha o quê? 15, 16. Aí a mãe dela deu o filho para alguém. O inglês foi embora e ela ficou aqui com essa dor, com essa angústia. Aí ela soube que o filho dela mora aqui pertinho dela. Eu vou dizer onde ele mora, vou dizer onde ele mora, para vocês lembrarem. Ele mora em Macaíba. E ela mandou a história para nós, e nós aqui, eu não lembro a minha opinião, mas vocês disseram para ela que ela criasse coragem, fosse ver o filho. Ela sabe aonde localizá-lo. Mas ela disse que a mulher que criou o filho dela, quer dizer, a mãe de criação dele, foi muito dura com ela nesse processo todo, e ela não tem coragem, porque ela tem medo de chegar lá e o filho dela não a receber de modo, do modo que ela gostaria de ser recebida. Aí, quando foi agora dessa semana, essa criatura me manda umas imagens de um país muito distante. Você sabe onde é que essa moça está nesse momento? Você não vai acreditar. Ela está nesse momento nos acompanhando num país que eu disse que não gostaria de morar lá, porque é um país tão legalzinho que chega, fica chato. Diga, rapaz. E eu gostaria muito que o filho dela, ou alguém que é da família que o criou, ouvisse isso e que tivesse assim um sentimento de humanidade e dissesse para ele: olha, sua mãe no momento está tão longe, mas voltou a manter contato com o quadro à procura da felicidade, porque sua mãe não lhe esquece. Coração de mãe pode dar a volta ao mundo, não tira o filho do coração. Você sabe onde ela está, meu amigo? Ela está na Suíça. Ela me mandou imagens da Suíça, agora pela manhã, inclusive. Tempo muito nublado, muita neve. Neve, chega, tá vendo aqui as imagens, está tudo branco, né? É neve que não acaba mais. Você imagina um coração que sente falta do filho há tantos anos, no frio da neve de um país distante. É, o Franço está dizendo que viu na televisão. Hã? É, sim. Eu pensei que você tinha dito, tinha visto na TV que estava nevando na Suíça. Ele está apontando para o hino da Suíça. É, o hino da Suíça. Belo hino. Então, eu queria perguntar para você, meu amigo, para você, minha amiga, para você participar agora pelo 4006-6180 ou pelo 4006-6185, o que é que você ainda poderia dizer para essa mulher? Porque a impressão que eu tenho é que ela só sossegará no dia que ela tiver contato com esse filho. Eu pergunto para você, vale a pena ela arriscar? Ou será mais doloroso do que tem sido se ela ficar um dia cara a cara com esse filho e ele disser para ela: eu não a reconheço como mãe? Por quê? Porque eu não sei, ela também não sabe, o que foi que a família que o criou falou dela. A pessoa que pegou o filho dela para criar não podia ser mãe, mas tinha muita vontade de criar um filho. Então, senhoras e senhores, a partir de agora, pelo 4006-6180 ou pelo 4006-6185, ela deve, quando voltar para Natal, ela não foi morar na Suíça, ela está na Suíça a convite de uma irmã que mora lá. Ela vai voltar para Natal brevemente. Ela vai voltar para alguns quilômetros de onde o filho dela está. Agora não, agora ela está a milhares de quilômetros de distância. Brevemente, ela vai voltar e a angústia está no coração dela lá na Suíça também. Porque ninguém tira angústia do coração porque fez uma viagem. Viagem, milhas aéreas, não tira angústia do coração de ninguém. Alô, bom dia.
Bom dia, Eduardo Júnior. Quem fala? Jean Carlos, Santa Catarina. Meu amigo, após esses anos, deixa eu até perguntar para ela quantos anos, que eu esqueci aqui, quantos anos faz, qual é, quer dizer, se ela disser a idade dele, a gente já sabe, né? É, meu querido, é melhor ela ficar do jeito que está mesmo, ou ela tirar essa dúvida um dia, quando ela voltar para Natal, ir em Macaíba, ir na casa dessa família e dizer, meu filho, eu sou sua mãe. É melhor ela fazer essa tentativa, porque a mãe, você sabe, é a mãe. E, independente disso, essa história tem que ser esclarecida. Agora você vê como são essas questões, né? Ela, essa pessoa cuidou e tudo, e não teve essa preocupação de falar, né? Como é que está a situação, que ela não é a mãe e tudo. Criou-se já uma barreira muito grande, pelo que eu estou vendo. Mas, independente, se ela não for, o que vai acontecer? Como os ouvintes também vão dizer, e você deve estar supostamente. Ela vai carregar essa mágoa a vida inteira. É muito ruim. Pelo menos que ela tente. E depois, com o tempo, se vê. Ele também reconhece. Embora não fique uma situação confortável, não sei, né, como eu já falei, o que está levando, que levou essa barreira tão grande e ela vê o fim. Tudo de bom. Ok, amigo. Obrigado pela sua participação. 4006-6180 ou 4006-6185. Ah, rapaz, ele já é adulto, ele já é pai, ele tem 34 anos. Ele tem 34 anos de idade. E ele já é. Já é pai de família. Vocês querem ouvir a voz dela? Ela gravou agora há pouco. Ela está numa cidade chamada Bully. Em francês seria Blé, né? É uma comuna da Suíça que fica em Friburgo, uma cidade linda, 19 mil habitantes só a cidade tem, 19 mil privilegiados, mas a beleza dessa cidade na Suíça não faz ela esquecer do filho. Daqui a pouco vocês vão ouvir a voz dessa mulher, viu? Alô, bom dia. Quem fala? É Maria José, dona Nova. Minha querida, tudo bem com você? Tudo, claro. O que é que você pode falar para essa criatura que está no momento tão longe daqui, mas o filho está tão perto, dentro do coração dela? Duarte, se eu fosse ela, eu daria logo ali. Porque senão ela vai viver sempre assim, pensando, daria certo ou não, né? Sim. Tiraria essa dúvida. E ela? Você teria coragem de ir à procura do seu filho? Tá certo. Obrigado, minha querida. Vamos ouvir a voz dela aqui, ó. Era 15 para 16 anos quando eu tive ele, eu ia morrendo do parto, né? E o pai. Você acha que você lembra dessa história? Que o pai dele era da Inglaterra até. Eu era jovem, vim trabalhar aqui em Natal, adolescente. Engravidei dele, ia fazer 15 anos, 14 e alguma coisa. Minha mãe pegou eu aqui e levou para aí. Ok, ela refrescou aqui minha memória para que eu pudesse lembrar vocês também. 4006-6180 ou 4006-6185. Olha, não adianta. Existem coisas na vida que você precisa passar limpo. Isso já faz 34 anos. Já faz algum tempo que ela sabe aonde o filho está e como poderia chegar até ele. O que lhe falta é coragem. A palavra é essa. Ela tem medo de chegar diante do filho, se apresentar e ele dizer que não a reconhece. Porque, infelizmente, e às vezes até egoisticamente, você tem um gesto bonito de criar um filho, que não foi você que gerou, muito bonito o gesto. Mas para coroar a beleza desse gesto, você deveria completar, seria uma espécie de coroamento, dizer, meu filho, eu não sou sua mãe biológica. Se um dia você quiser conhecer sua mãe e depender de mim, você não terá nenhuma dificuldade para conseguir isso.
Mas o que eu percebo aqui pelas histórias que eu já contei é que quem cria adquire uma espécie de posse, como se você tivesse se tornado dona daquela vida e impede aquela criatura quando ela quer conhecer o pai verdadeiro, a mãe verdadeira. Algumas pessoas falam assim: ah, mas não é justo, a pessoa criou. Não, foi um gesto de amor. Então, amor não tem que impor nada. Você não ama? E o seu filho está do seu lado e ele quer conhecer a mãe, o pai, o irmão, sei que for? Então você contribua para a felicidade do seu filho. Mas ela me disse que se depender da família que o criou, ele não vai vê-la nunca. Ele não vai vê-la nunca, se depender da família que o criou, né? Inclusive, por exemplo, eu estou contando isso aqui. Agora veja bem, digamos que em Macaíba, nesse momento, uma família esteja me ouvindo e essa família saiba dessa história. Foram dados aqui alguns detalhes. Ela engravidou quando tinha 15 para 16 anos de um inglês. Aí uma pessoa que não podia ter filho recebeu dos braços da mãe dela, quer dizer, da avó desse rapaz, então, o então bebê, que não pôde ficar com a mãe, porque o inglês foi embora, situação difícil. Isso foi há mais de 30 anos. Eu acho que a situação era pior do que hoje, né, na vida de muitas famílias pobres. E aí esse rapaz hoje é um homem, é um adulto, é um pai de família, tem 34 anos. Eu perguntei para ela agora há pouco se ele sabe dela. Ou seja, se ele sabe que ela poderá vê-lo, que ela sabe onde ele está. Ela diz que não sabe de nada porque ninguém informa nada para ela da parte dessa família. Então, sinceramente, primeiro eu quero dizer para todas as famílias que adotaram que vocês estão de parabéns, vocês praticaram um gesto de humanidade, etc, e etc, etc. Agora, quando vocês começam a botar areia para essa criatura ver os seus pais verdadeiros, biológico, verdadeiro não, biológico, porque você também é pai verdadeiro, você também é mãe verdadeira, porque quem cria é que é o pai e a mãe. Eu sei disso. Não é porque fez que você é dono, não. Mas assim, se você ama, por que não deixa ver? Alô, bom dia. Bom dia. Quem fala? Lúcia de Parnamirim. Minha querida, qual é a sua opinião sobre essa história? E se você acha que ela deve, quando voltar para Natal, finalmente criar coragem e ir em Macaíba procurar essa família, ou é melhor deixar como as coisas estão? Não, Duarte Júnior, ela vá à frente, pode procurar, ela realiza o sonho dela, mesmo que ele não faça conta, mas ela crie coragem, peça força a Deus em frente e vá até o fim. Que mãe é mãe. Só que você não criou, muda as condições dela, vá atrás, minha filha, crie coragem, Deus te abençoe. Tchau, tchau. Obrigado, Rita. Obrigado pela sua participação. Ela está dizendo aqui, quando vejo um filho ou uma filha procurando pela mãe e situações parecidas com a minha, fico muito triste. E fico feliz também por eles realizarem essa vontade de rever quem deu à luz. Então, esta mulher, que está nesse momento na Suíça, a passeio, a convite da irmã, está fazendo aqui uma última tentativa para criar coragem. Vocês vejam a importância da sua opinião. Vocês opinaram numa outra oportunidade. Ela não se convenceu. Ela não criou coragem. Mas ela não perdeu a esperança, que eu acho que isso é mais importante. Ela manda a história e diz: olha, você lembra de mim? Eu contei uma história aí um dia. Talvez ela tivesse pensado assim: não, eu não vou mais tocar nesse assunto, eu já contei. Não, você não está sofrendo? Você não está angustiada? Então manda a sua história para mim, que não me interessa se você já contou. Você não precisa novamente falar sobre sua dor? Você não sente necessidade de ouvir a opinião dos ouvintes? Não tem isso aqui não. Pode mandar. 4006-6180.
ou 4006-6185. O ouvinte está dizendo, ó, ele é maior de idade e não tem de ir pela cabeça de ninguém. É verdade. Mas o problema, querido, é que ela não sabe o que foi que essa família falou dela. Não sei se essa família disse, olha, a sua mãe era um irresponsável, teve um filho aí de um inglês que por acaso estava por aqui, não quis você. Aí ele pode ter crescido com mágoa da mãe. Entendeu? É isso que pode ter acontecido, né? Mas de qualquer modo ela está ouvindo lá na Suíça, está acompanhando pela internet. E há 34 anos ela não esquece o filho que ela gerou. Ela disse que na Suíça tem muito queijo de todos os tipos. Na semana que chegou, foi a uma feira de comidas típicas da região. E lá eles gostam muito de pães. Tem todo tipo de pão que você imaginar nessas feiras lá na Suíça. Alô, bom dia. Olá, que bom dia. Bom dia, Dione. Vale Dourado. Tudo bom? Tudo bem. Dione, ela deve procurar esse rapaz ou é melhor deixar as coisas como estão? É, eu acho que ela precisa, né, Duarte? E ela está precisando, independente da reação dele, né, Duarte? Uma hora ele vai perdoar. Eu creio que ele vai perdoar, até porque ele já é adulto, não é, Duarte? Sim. E assim, ela pode ir para qualquer lugar do mundo, ela jamais vai esquecer, creio eu. Ok, Duarte? Tá certo, Dione. Obrigado, querida. Ouvinte trazendo aqui, eu sei o que é isso. Eu vim saber agora e nem sei direito da minha história. Tenho vontade de conhecer minha mãe. Tenho 43 anos, eu creio que vou achar minha mãe. Só não divulgue meu nome, não divulguei. Pessoal, vamos mais uma? Alô, pois não, bom dia. Bom dia, Eduardo. Quem fala? É Luziane. Luziane. É. Você fala de onde, querida? Eu estou falando de Nova Parnamirim. Muito bem. Eu quero primeiro agradecer a Deus por uma pessoa que ouve todos os dias. Uhum. Ela mora aqui em Nova Parnamirim também. O nome dela é Dolores. E através dela eu comecei a ouvir o seu programa. Estou muito feliz. Ok. Muito obrigado a você e a ela por ter indicado. Com essa mãe, que você está fazendo essa pesquisa. Sim. Eu não sou mãe, mas se eu estivesse no lugar dela, independente de qualquer coisa, eu iria saber sim. Eu iria procurar sim. Porque eu ficaria em paz comigo, entendeu? Porque mãe é mãe, independente de qualquer coisa. Sabe por quê? Porque até o filho, quando ele está preso, a mãe não desiste dele, né? Então, como ela não sabe como foi a situação, como é que a família lá, né, explicou como foi, porque ela deixou ele, eu faria sim, sabe, eu acho que eu iria atrás dele sim, até porque hoje ele é pai, e quem é pai também é mãe, você não acha? Sim, tem um sentimento de paternidade, que é um sentimento muito próximo do sentimento de fraternidade, né? Tá certo. Obrigado, viu, querida, pela sua participação. Amém. Fique com Deus. Você também ter começado a me ouvir. Muito obrigado pelo seu carinho, pela sua atenção. Eu vou chamar o intervalo, mas eu acabei de perguntar para ela e eu vou responder daqui a pouco. Eu perguntei o seguinte para ela: finalmente, você vai ou não procurar o seu filho quando voltar para o Rio Grande do Norte? Ela vai responder daqui a pouco. Eu volto em seguida. Estamos apresentando com Duarte Júnior. Voltamos a apresentar com Duarte Júnior. Bom dia, da Rádio Globo. No Cidadão Globo, ouvinte pedindo para o governo dar uma ajeitada na estrada de Santa Cruz, Jaçanã, até onde é o governo do estado, depois entra a Paraíba, né? Depois a gente fala sobre isso, porque agora tem Globo no ar. Bom
Bom dia, bom dia, bom dia, da Rádio Globo. Na Bolsa de Empregos, nós temos aqui vaga para granjeiro, com experiência, trabalhar numa granja em São José do Mipibu. Se você estiver interessado, ligue 9912-9878. Granjeiro, trabalhar em São José do Mipibu, 9912-9878. E vagas para uma rede de supermercados, gerente de loja, encarregado de frente de loja, padaria, abastecimento, segurança, açougueiro, embalador e balconista de frios, tá? Anote aí, procurar o escritório central dessa rede de supermercados na rua Antomar de Brito Freitas, 3678 Candelária. Antomar de Brito Freitas, 3678 Candelária, tá? Você pode conferir essa oportunidade também nas páginas, nos classificados da Tribuna do Norte, TN Online, Tribuna do Norte Online, ou ligando aqui para a Globo, 4006-6180 ou 4006-6185. Vamos para o telefone. Alô, pois não, bom dia. Bom dia. Quem fala? Raquel. Tudo bom, querida? Tudo bom. Qual é a sua opinião? Dela, não como mãe. Ela vai, conversa com ele, ela procura um pretexto para se encontrar com ele, talvez saber da história dele, discretamente. Se ele for educado, se ele tiver sido bem criado, com certeza ele vai ser um homem atencioso e vai ouvi-la. Mas que ela vá, que ela não desista. Tá certo. Obrigado, Raquel. Você tocou aqui num ponto muito importante. Se ele tiver sido bem criado, se ele tiver sido preparado para a vida, para ser um homem, ele saberá acolher essa mãe que deverá procurá-lo, porque ela já respondeu, e daqui a pouco eu vou dizer para você se quando ela voltar da Suíça, ela vai ou não procurar o filho finalmente. Alô, bom dia. Alô. Caiu a linha? Então aqui, deixa eu repetir essa vaga de granjeiro, ó, com experiência. 99912-9878, 99912-9878. E essa rede de supermercados está selecionando gerente de loja, encarregado, de frente de loja, encarregado ou encarregada. Pessoal para o setor de padaria, setor de abastecimento, segurança, açougueiro. São muitas oportunidades para uma rede de supermercados, tá? Você anote aí, ó. Rua Antomar de Brito Freitas, 3678, Candelária, ou então ligue aqui para a Rádio Globo, 4006-6180 ou 4006-6185. Olha, ela já respondeu o que é que ela finalmente decidiu. Ela mandou dizer o seguinte. Olha, antes disso, a ouvinte Mônica sugeriu aqui, interessante, ela poderia procurar a esposa dele, né? Porque assim, se ela sabe como chegar até o filho, provavelmente ela vai saber como chegar até a esposa dele. Então a sugestão da ouvinte, ela podia procurar a esposa dele, conversar com ele, com elas, olha, eu sou a mãe dele, biológica. Eu tenho sofrido esses 34 anos querendo ter um contato com meu filho. No que você poderia me ajudar a chegar até ele? Porque pela família que o criou, vai ser difícil, tá? Mas assim, ela mandou dizer o seguinte. Ela resolveu que quando voltar para o Brasil, ela vai procurá-lo. Finalmente, graças a você que deu sua opinião, que sugeriu, que deu uma força para ela, ela criou coragem. Eu estou perguntando para ela quando é que ela volta. Eu não sei se ela foi passar alguns meses, se ela vai ficar só até esse final desse mês.
Estou perguntando quando é que ela volta. Eu espero que você volte decidida a ter um contato com seu filho. Porque, minha querida, se seu filho não quiser saber de você, o problema é dele. Você reconhece alguma parcela de culpa na história, apesar de que você era de menor e você se apaixonou por um homem, por um estrangeiro, que não teve sensibilidade para com você, que foi embora e que deixou você aqui numa situação difícil. Eu não posso culpar sua mãe, eu não vou culpar sua mãe, não devo, porque sua mãe também diria, eu tive razões para fazer o que fiz, para tirar os filhos dos braços da minha filha e colocar meu filho nos braços de uma outra pessoa. Então, não vamos colocar sua mãe em cena. Você pode reconhecer sua parcela de culpa, mesmo sendo jovem e inexperiente na época? Então, é o seguinte, eu acho que você deve fazer a sua parte. Acho que você deve, quando voltar para o Brasil, procurar conversar com seu filho. Essa ideia foi boa que a Mônica deu, de você procurar a esposa dele para conversar com ela sobre isso. E depois você nos dê notícia de como é que foi essa reação, como é que foi a reação dele diante da sua presença. Tá certo? Não, você não precisa passar o resto da sua vida angustiada com essa situação. Não se culpe. Sentimento de culpa não leva a nada, não resolve nada, tá? Tem dois sentimentos que acabam com a gente. O sentimento de remorso, que é por aquilo que a gente poderia ter feito a alguém, e o sentimento de mágoa, que no caso é um sentimento contrário, é um sentimento por aquilo que alguém possa ter nos feito. Tá certo? Então, muito obrigado mais uma vez por você mesmo aí tão longe não ter esquecido de nós, do programa, do quadro, e ainda querer mesmo tão longe ouvir a opinião dos ouvintes, para que quando você voltar ao Brasil você já voltar determinada a finalmente resolver essa questão que angustia você, que tira seu sono já há 34 anos, tá bom? Eu aguardo também você com a sua história aqui para o quadro A Procura da Felicidade. Você pode contar, anote 98749-5040, 98749-5040. Nós voltamos amanhã com A Procura da Felicidade. Essa parte da minha vida, essa pequena parte, chama-se felicidade. Estamos apresentando com Duarte Júnior. Bom dia, bom dia da Rádio Globo. A ouvinte que mandou a história está dizendo que vai ficar na Suíça até janeiro. Janeiro ela volta e ela vai. Já criou, está criando coragem, né? Já decidiu que vai ver o filho. E a gente fica aqui na torcida e aguardando o resultado, né, desse encontro, que deverá acontecer depois de janeiro, depois que ela voltar. Olha, eu vim perguntando sobre concurso público da Prefeitura de Natal. Saiu até uma chamada aí. Mas é porque o pessoal é uma mania de gravar comercial gritando, né, rapaz? E é gritando e é ligeiro demais. Pessoal, confesso a vocês que eu não tenho maiores informações sobre esse concurso, cujas inscrições deverão ir até fevereiro. Me parece aí coisa de 900 vagas. O que eu posso te dizer é que quem está organizando é o IDECAM. Então, se você quiser anotar aí, o site é www.idecam, com N de Natal no final, idecam.org.br. E eles têm também o 0800. Veja bem, eu não sei se através desse 0800 você consegue informação desse concurso, mas de qualquer maneira aí vai. 0800 033 2810.
0800-033-2810, tá? Então, eu vou aguardar mais informações sobre isso, porque concurso público é sempre bem-vindo, né? Apesar de que já se ouviu falar de muita coisa estranha envolvendo concurso público no Brasil. Mas é como a Mega Sena, né? Alguém aí deixou de jogar na Mega Sena depois das denúncias? Não, ninguém deixa de jogar. Negócio interessante, viu? Eu estava vendo a Caixa Econômica está anunciando a Mega da Virada. E a Caixa Econômica já sabe de quanto vai ser o prêmio. Meu amigo, agora me diga. Tudo bem, você pode fazer uma previsão. Olha, um prêmio da Mega Sena depende do rateio, depende do volume de apostas. Então a Caixa Econômica já sabe que a Mega da Virada vai pagar 200 milhões. Se você me perguntar como é que a Caixa sabe, a única coisa que eu posso te responder é a seguinte: é uma previsão. A Caixa calcula em função dos prêmios de Mega Sena de virada anteriores. Só pode ser isso, né? E os ouvintes me perguntam também: cadê a CPI da Mega Sena? A CPI das loterias? Não sei. Por favor, diga. Eu não sei. Eu sei que o senador Álvaro Dias, em alto e bom som, certa vez na televisão, disse que o negócio estava feio. Ele disse que começaram a CPI na Mega Sena e descobriram, na Mega Sena, nos jogos de loteria como um todo. Eu estou falando Mega Sena porque Mega Sena é o volume maior, né? Ele disse que tem gente bem-aventurada por Deus, Francis Júnior, música para pessoas bem-aventuradas. Você vai no YouTube, está lá, da própria boca do senador Álvaro Dias. Tem gente que ganhou nas loterias 500 vezes, a mesma pessoa. Pessoa dessa é uma bem-aventurada, né? Todas as hostes angelicais estão ao lado dessa pessoa. Porque tem gente que joga a vida toda e não ganha 10 centavos na loteria. O camarada ganha 500 vezes. Então é isso, né? Eu estava falando de concurso público, mas também é porque assim, concurso público às vezes, né, rapaz, umas conversas aqui, eu tá ali, umas conversas estranhas, umas conversas cabulosas. Mas aí, né? Vamos deixar isso para lá. Então o que eu tenho nesse momento do concurso público da prefeitura é uma chamada que eu vi muito rápida e o locutor que gravou também falando muito alto. A culpa não é dele não, viu? A culpa não é do meu colega que grava spot não, é porque eles mandam gravar assim. Grave, ligeiro e gritando. Porque tá todo mundo moco, tá todo mundo surdo, né? Então você, comercial tem que ser gravado num tom de voz muito alto e de preferência bem ligeiro. É como se fosse para você não prestar atenção direito, né? Não saiu mais não foi? Saiu antes de eu começar o programa, mas não saiu mais. Não é porque eu tenho ouvido vozes. Será que eu ouvi vozes do além? Não, mas eu me lembro bem, o cara falou assim: fevereiro, não sei o que, fevereiro, concurso público de decano, tchau, até logo, boa noite, pum, acabou. Eu disse: nossa, que rapaz ligeiro. Eu não sei qual é o objetivo de todo comercial ser ligeiro, né? Até comercial de carro. Comercial de carro não tem mais o que dizer, porque o motor é tudo igual, as peças é tudo igual. Aí comercial de carro antigamente era assim: você já provou o novo motor do Volkswagen? O motor do Volkswagen tem não sei o que, não sei o que, não sei o que lá. Agora não, agora é o seu jeito de não sei o que. A liberdade de estar não sei aonde. Porque não tem mais nada que dizer. 200 airbag, não vende mais. Você não vende mais um carro porque tem airbag, vende? Airbag em cima, embaixo, detrás, debaixo do banco? Não. Então, tem mal o que dizer. Aí fica por isso mesmo.
Então, eu estou fazendo aqui uma crítica aos comerciais, que eu acho que os comerciais deviam ser mais claros, mais explícitos, né? Mais para você assimilar melhor, mas cada um, né? É como eram os comerciais de cigarro. Comercial de cigarro era o quê? Cigarro é veneno, cigarro mata, cigarro dá câncer. Então, não tem o que dizer de cigarro. Então, o que é que as agências de publicidade faziam? Vendiam cigarro com a imagem social do vitorioso. Até porque, na época, o homem fumava, mulher praticamente não. Hoje, mulher fuma tanto quanto homem, né? Então, o cara botava assim, o camarada num iate, cheio de mulher bonita, curtindo a vida, né? Aí, qual é a ideia da agência? É assim, eu não tenho essas mulheres, eu não tenho esse ato, mas eu posso fumar o mesmo cigarro que esse miserável está fumando, né? Quer dizer, eu tenho algo em comum com esse herói. Eu fumo o mesmo cigarro que ele fuma. Está, né? Sua liberdade. Venha para onde está o sabor. Venha para o mundo de Malpolo. Venha para o mundo de Malpolo. É assim. Venha para o mundo de Marlboro. Pronto. Venha para onde está o sabor. Venha para o mundo de Marlboro. Aí qual é o mundo de Marlboro? Cavalos, aventura, aqueles cavalos bonitos. Aquelas amazonas bonitas, aquela mulher bonita no cavalo, né? Você, nossa, vou fumar um cigarro, né? Então, é assim. São 11 horas e 25 minutos. E agora para você que nasceu, aliás, 10 e 25, ainda estou com a cabeça no horário velho, né? Nós estamos em novembro e vai demorar ainda. Novembro, dezembro, janeiro. O horário normal só volta lá para meados de fevereiro, né? Então, enquanto isso, não são 11h25, são 10h25. E agora, senhoras e senhores, para você que nasceu em 14 de novembro, vem aí o dia em que você nasceu. Os nascidos em 14 de novembro tem necessidade de explorar seu ambiente nos mínimos detalhes. Embora sejam intensamente curiosos sobre seu ambiente em geral, são extremamente seletivos em seus interesses e têm pontos de vista bem definidos. Envolvem-se com frequência em dirigir a vida dos outros. Vêem prontamente que precisa ser melhorado, mas, na verdade, as deficiências que atacam podem não existir em termos objetivos. Um ponto forte dos nascidos em 14 de novembro é sua pouca necessidade de elogios gratuitos às suas façanhas ou capacidades. Tanto os homens quanto as mulheres nascidos nesse dia são capazes de dedicarem-se a uma causa, evitando viagens do ego. Os mais evoluídos, sejam artistas, cientistas, fabricantes, executivos ou fornecedores de serviços, sempre fazem o dever de casa em qualquer projeto em que estejam engajados, investigando, testando e examinando o objeto do seu estudo com exatidão minuciosa. Da mesma maneira que prestam muita atenção ao mundo externo, deveriam desenvolver uma maior capacidade para perceberem verdades internas. É importante que as pessoas nascidas em 14 de novembro fortaleçam sua integração com amigos, familiares e a sociedade em geral. Os que assumem e agem e reduzem o fardo que carregam e ganham um senso de propósito mais firme, asseguram seu sucesso. Visto serem pessoas muito ambiciosas e poderosas, precisam buscar consenso e cultivar sua capacidade de negociação. Podem ser extremamente eficientes e alcançar resultados mais duradouros se encontrarem o meio termo e moderarem suas tendências mais extremas. Ok, são 10h26, um ariano ligou pedindo para que eu fale sobre Áries. O ariano tem um pequeno problema, ele quer sempre ser o primeiro em tudo. O ariano só está bem... Estou falando da raça ariana não, viu? Pelo amor de Deus, pessoal. Pelo amor de Deus, não me entenda não. Eu estou falando dos nativos do signo de Áries. Você quer ver um ariano famoso que fez questão de ser o primeiro... E não abrir mão disso. Diga aí, não, diga. Por favor, diga. Meu amigo, Roberto Carlos. Nossa, benção, como ele. Entendeu? Ariano não negocia o primeiro lugar. Tá?
O ariano é, geralmente, claro, tem as exceções, porque cada um faz a sua parte, né? Faz o seu destino. Mas o ariano geralmente é um vencedor. Tá certo? É, então, eu vou chamar o intervalo e daqui a pouco eu volto com o quadro Cuidando de Você. Bom dia, bom dia, bom dia, da Rádio Globo. Ok, são 10 horas e 30 minutos, esmaltes Dote da cor dos seus sonhos. Você pode ganhar dinheiro vendendo esmalte Dote no seu comércio em qualquer lugar do estado. É só você ligar para o Armazém Paulino, 3421 1341, 3421 1341, ou então passar na Perfumaria Dois Irmãos, ali na Avenida 10, no Alecrim, e adquirir também muita coisa para revenda no 3223-1001, 3223-1001. Esmaltes Dote da cor dos seus sonhos. A Clínica Oitava Rosado tem ecocardiograma, tomografia computadorizada, raio-x, exames de laboratório, biópsia, ecocardiograma, eletrocardiograma, tudo. Tem uma equipe médica competentíssima para atender você e sua família, preço popular, não precisa você ter plano de saúde para ser atendido, para ser atendida na Oitava Rosado. E uma clínica dentária completa também agora, 3614-9655, 3614-9655, tá? Bolsa de empregos, precisa-se de ASB, ASB mesmo, tá? Não é ASG, é ASB, Auxiliar de Saúde Bucal. Trabalhar somente um período. Puxa vida, hein? Bom, hein? Trabalhar só meio período. A Floriano Peixoto, 383 Tirol. Por trás da Catedral Metropolitana, tá? Floriano Peixoto, 383 Tirol, por trás da Catedral Metropolitana. Nós temos também vaga para eletricista de automóvel. Nós temos restaurante no Natal Shopping chamando saladeiro, cozinheiro e atendente, tá certo? São muitas oportunidades que você confere nos classificados da tribuna ou dá uma ligadinha aqui para a Rádio Globo, 4006-6180 ou 4006-6185. Inclusive essa vaga também de granjeiro, tá? Uma vaga para granjeiro, trabalhar em São José do Mipibu, 99912-9878, 99912-9878. E agora, cuidando de você, a dica de saúde do Manhã da Globo. Manhã da Globo, cuidando de você. Arritmia cardíaca, já ouviu falar nisso? Centenas de milhares de brasileiros morrem todos os anos vítima de arritmia cardíaca. Também chamadas de palpitação, sensação de batimento cardíaco irregular, né? Deixa eu ver mais aqui. Sensação de esmagamento, aceleração cardíaca. Tem vários apelidos à arritmia cardíaca, tá? Então, pessoal, o coração bate entre 60 e 100 vezes por minuto. Em pessoas que se exercitam rotineiramente ou que recebem medicamento para diminuir o ritmo, a frequência pode cair para 55. Se sua frequência cardíaca for rápida, mais de 100, essa condição é chamada de taquicardia. Se for lenta demais, muito menos de 60, tá? 50 por aí, ela é chamada de bradicardia. Tá? Os fatores de risco, atenção pessoal com o café, atenção você que toma muito café, não é só o café, cafeína do refrigerante à base de cola, do chocolate, tudo que contém cafeína, cigarro e alguns medicamentos, inclusive aqueles que tratam doenças da tireoide, asma,
pressão arterial alta e problemas cardíacos. Agora, já que eu falei na arritmia, você pode estar perguntando, olha, ela mata mais de 300 mil pessoas todos os anos no Brasil, mais de 300 mil. Então eu preparei aqui para você uma lista de alimentos que ajudam você a controlar os batimentos cardíacos. Atenção, senhoras e senhores, lápis e papel à mão. Esse A é crase A, tem uma crase no A. Lápis e papel à mão. Gente, que homem é esse? Atenção, uva. Uva e derivados. Uva, o suco da uva, o vinho, ricos em catequinas e resveratrol. Um poderoso flavonoide que atua como antioxidante. Aliás, esse resveratrol que contém na uva já foi chamado de o elixir da eterna juventude. Se você viu uma moça muito bonita, com a pele lisa, sedosa, que cabelo bonito, ela provavelmente consome resveratrol. A linhaça é rica em ômega 3, um óleo essencial que possui diversas propriedades vasculares benéficas. Tá? Tudo isso evita taquicardia. Tá? Outro alimento também importante para você manter os batimentos cardíacos dentro da regularidade é o cacau. Cacau também é rico em flavonoides, que protege as células contra radicais livres. É antioxidante também. Quinoa. Esse grão, que está cada vez mais popular no Brasil, também é rico em ômega 3 e ômega 6, que são ácidos graxos essenciais. Não esqueça também de anotar aveia, rica em fibras, folato, ômega 3 e potássio. Inclusive, a aveia é conhecida por reduzir a absorção de colesterol, os níveis plasmáticos do LDL, que é o chamado colesterol. Não esqueça também de incluir nessa dieta, né, não esqueça também do abacate. O abacate é um alimento extraordinário, rico em gorduras monoinsaturadas que reduzem o LDL e aumentam o HDL. LDL é o mau colesterol e HDL é o colesterol do bem. Não esqueça também de comer feijão. Não só feijão, e outras leguminosas, porque são ricas em proteínas, fibras, ferro, cálcio e ômega 3. Não esqueça também de Popeye. Aí você fala, Popeye? O que tem a ver Popeye? Aquela história que Popeye fica legal quando come espinafre, não é mentira não, é verdade. Eu não sei se comendo espinafre você vai conquistar algum Olivia Palito, eu não sei. Mas essa folha verdinha é rica em luteína, folato, carotenoides, cálcio e fibras. Tá certo? Excelente espinafre também para o coração. Não esqueça de azeite de oliva extra virgem. Do frasco escuro. O azeite do frasco branco não presta, porque só em ficar na prateleira do supermercado, a própria luz do supermercado, não precisa luz solar, ela já tira as qualidades do azeite. Azeite de oliva extra virgem no frasco escuro. Tá certo? Porque ela é rica em fibras e gorduras mono e poliinsaturadas. Não esqueça do salmão, rico em ômega 3, proteína e cálcio. Rico em ômega 3, proteína e cálcio. Não esqueça do iogurte. Inclusive, o iogurte, se você não sabia, diminui problemas de gengiva. A gengivite, quando não tratada, aumenta o risco de doença cardíaca. Olha o que eu falei aqui outro dia. Gengivite, quando não tratada, aumenta o risco de doença cardíaca. Pesquisas indicam que substâncias produzidas pelas bactérias da gengiva, inflamada, e no caso gengivite,
penetram na corrente sanguínea e causam diversos efeitos no sistema vascular. Tá certo? Não esqueça também das sementes oleaginosas, amêndoas, castanhas e nozes. Elas são ricas em gordura mono e poliinsaturadas e têm reduzidos níveis de gorduras saturadas. Tá certo? Então tá aí um verdadeiro pacote, tá? Um kit sensacional de alimentos que protegem o seu coração. Ok? E se você suspeita que está com arritmia cardíaca, busque ajuda médica. Tá? Se você está sofrendo de perda da consciência, tá? Em caso de falta de ardor no tórax, sudorese incomum, tontura ou sensação de desfalecimento. O médico também deve ser chamado se os batimentos cardíacos forem frequentes, batimentos extras. Se a pessoa tiver fatores de risco para doenças cardíacas como colesterol alto, diabetes ou pressão arterial elevada, palpitações forem novas ou diferentes, e se o pulso acusar mais de 100 por minuto, tá? Sem que você esteja excitado, sem que você esteja ansioso ou com febre. Quer dizer, numa situação normal, né? Você está sentado agora aí na sua casa, ouvindo Manhã da Globo, e você tem aquele equipamento que verifica a pressão, aquele equipamento digital, ele também serve, né? O mais recomendado é o equipamento que o médico usa, que o enfermeiro usa, mas aquele também serve. Se você estiver calmamente aí sentado na sua casa e você verificar seu pulso, der mais de 100, é um alerta, né? Eu não estou dizendo que você está sofrendo, né, de um problema cardíaco, não é isso. Só quem pode dizer isso é o médico, após a avaliação, né? Mas veja isso, porque o ideal é que seus batimentos cardíacos não passem de 100. Tá certo? Você pode fazer uma conta, né? Se você não tiver o equipamento, é bom para quem tem relógio com cronômetro, né? Você aperta, você aciona o cronômetro e coloca o polegar numa dessas veias aqui da testa, né? Ou no pulso. Aí você pode calcular, né? No minuto, quantas vezes você sentiu a pulsação, né? Que é o coração bombeando sangue, tá certo? Mas o ideal é você procurar um médico e fazer um check-up. O ideal é você procurar um médico e dizer: doutor, eu queria fazer um check-up para saber como é que anda meu coração. Principalmente se você está suspeitando que você está batendo aí, seu coração está batendo mais de 100 por minuto. No momento de ansiedade, no momento de emoção, no momento de esforço, é natural que passe de 100. Né? Você no sufoco, você chega a 150. Né? Se brincar, passa disso. Eu estou falando uma situação normal. Né? Ok? Então amanhã tem mais Cuidando de Você, dicas de saúde do Manhã da Globo. Manhã da Globo, cuidando de você. Estamos apresentando com Duarte Júnior. Bom dia, bom dia da Rádio Globo. Show de notícias agora ao vivo para você saber de tudo aqui no Manhã da Globo. Amanhã mais um feriado, dessa vez feriado nacional, 15 de novembro, proclamação da República. O que fecha e o que não fecha amanhã, vamos lá. Comércio de rua, Alecrim fechado, centro da cidade fechado, zona norte fechado. Amanhã as portas do comércio de rua estarão fechadas. Essa porta está meio... né? Precisando de uma lubrificação. Vamos dar uma passadinha no Midway.
Amanhã, Midway Alimentação e Lazer, das 11 às 22. Lojas de departamento, das 13 às 21. Demais lojas, das 15 às 21. Vamos para o Natal Shopping. Alimentação e Lazer, amanhã, das 11 às 22. Lojas Âncora, das 13 às 21. Das 13 às 21. Mega Lojas, das 13 às 21. Demais lojas e quiosques, das 15 às 21. Cinema, do jeito que está combinado, né? Conforme a programação. Vamos agora dar um passeio no Praia Shopping. Alimentação e lazer a partir das 11 horas. Lojas e quiosques das 15 às 21. Cinema conforme o que já está programado. Vamos para o Shopping Cidade Jardim. Alimentação amanhã a partir das 11. Lojas e quiosques das 15 às 21. Vamos para o Via Direta. Alimentação e lazer do meio-dia às 10 da noite. Lojas e quiosques amanhã, abertura facultativa, 14 às 20. Quem quiser abrir, poderá fazê-lo nesse horário. Norte Shopping, lojas e quiosques, 15 às 21. Alimentação e lazer, 11 às 22. E o cinema, conforme programação. E para alegria, para felicidade, para regozijo, para deleite e para contentamento das nossas queridas e amadas amigas, supermercados amanhã funcionando normalmente das 7 às 20 horas. Ok? Então tá aí como será o comércio amanhã, feriado, né? Mais um feriado nesse país. É, a sociedade vive agora em função de feriado, dia santo, feriadão, o que mais? Férias, esse recesso, porque a vida não vale muito a pena, né? Segunda-feira não vale a pena, terça-feira não vale a pena. A gente vive uma vida que não vale a pena ser vivida. A gente espera sexta-feira para o happy hour, para finalmente termos uma hora feliz. É uma vida muito triste, é uma vida muito apequenadora, uma vida que você depende de um feriado para ser feliz. Bom é você ser feliz na segunda-feira, muito embora seja o começo da semana, né? Bom é você ser feliz no meio da semana, bom é você ser feliz mesmo no mês que não tem feriado. Você deve concordar comigo que feriado é legal, que férias é legal, que folga é legal, mas você deve concordar comigo de que não é legal a vida só valer a pena se for um feriado. Né? Quem espera o domingo para ser feliz é porque durante a semana não foi. Quem está esperando a aposentadoria para ser feliz é porque não tem tido uma vida feliz. Né? É muito triste você esperar chegar a 65 anos para poder ser feliz. Quando muitas vezes a vida, por conta de problemas de saúde, já não vale tanto a pena. Porque existem doenças degenerativas que vão tirando sua felicidade, vão tirando o seu conforto, vão tirando a sua possibilidade até de locomoção. Tem pessoas hoje com problemas sérios de coluna, tem pessoas com problemas sérios de diabetes, de hipertensão, pessoas que não podem viajar porque têm compromissos com o médico toda semana, enfim. Quer dizer, eu acho que a vida, para valer a pena, você tem que criar um modo de viver que você esteja bem qualquer dia da semana. Não, segunda-feira chuvosa, trânsito pesado, mas aquela segunda-feira é sua também. Aquele engarrafamento que você pegou e que lhe atrasou para os seus compromissos, aquele engarrafamento também faz parte da sua vida. Né? Então é muito triste quando eu vejo as pessoas querendo ser felizes só no feriado, só no domingo, só no sábado à noite. Quer dizer que terça-feira à noite eu tenho que estar triste? Quarta-feira triste, quinta-feira triste, sexta-feira triste, aí sábado de noite eu vou para a balada para eu ser feliz? É complicado, não dá para entender, né? Mas de qualquer modo está aí quem... Pois é. Então, um alô para João Pedro, um alô para Narciso, em São José de Campestre. Um abraço para vocês, obrigado pela audiência, tá?
É, sempre na escuta em Extremóis, aguardando o feriado. Maria do Planalto está aguardando o feriado, porque amanhã Maria será uma mulher feliz. Hoje Maria não é feliz porque Maria está numa segunda-feira. Que graça tem uma segunda-feira de trabalho? Tem graça nenhuma. Segunda-feira de trabalho não existe, né? Então, amanhã Maria lá do Extremóis será feliz, porque amanhã é feriado, né? Deixa eu ver aqui, muitas participações, mas eu estou olhando ali para o relógio, tem outra pasta para rodar, né? Então vamos lá, mais um intervalo, eu volto daqui a pouco. Rádio Globo. Bom dia, bom dia, bom dia, na Rádio Globo. Show de notícias, mais uma para você saber de tudo aqui no Manhã da Globo. Em Natal, o foragido liga para a polícia e diz: eu quero ser preso de novo. Após ter fugido do sistema prisional do estado, um preso decidiu pedir ajuda às autoridades policiais e solicitou refúgio numa cadeia. Roberto Nascimento Cosme, de 23 anos, acionou o CIOSP para informar que estava sendo ameaçado de morte. Pediu para voltar para o Centro de Detenção Provisória de Pirangi. No portal 190, o relato é de que policiais militares, ao atender o pedido, foram ao local onde se encontrava o foragido, que não esboçou reação e se entregou. Então, não é que ele tenha se arrependido, é porque fora da cadeia ele estava correndo risco para a sua vida. E achou que lá no centro de detenção provisória de onde ele fugiu, ele estaria mais seguro. De qualquer maneira, é um fato inusitado, né? Foragido liga para a polícia pedindo para ser preso de novo. Ok? Você está na Globo e os esmaltes Dote estão com você no seu comércio para você vender e ganhar dinheiro, tá? Ligue agora para o Armazém Paulino e saiba mais. 3421-1341, esmaltes DOT, da cor dos seus sonhos, né? Mande seu alô aqui para nós no WhatsApp, mande sua história para o quadro A Procura da Felicidade, não deixe de anotar o nosso WhatsApp, 98749-5040, 98749-5040, né? Deixa eu mandar um alô aqui para Ivanoska. Obrigado, querida, pela sua audiência, tá? Parabéns para quem? Parabéns para o meu filho. Fátima Rodrigues está mandando nova descoberta. Para Jefferson, né? Ok, Jefferson, parabéns para você. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Ana Jacome, também aniversariando hoje. Parabéns, Ana. Muitas felicidades para você. Muitos anos de vida também. Gilberlânia, um abraço para você, Gilberlânia. Obrigado pela sua audiência também, tá bom? Aqui no 98749-5040, 98749-5040. Você está na Globo. Na bolsa de oportunidade, Suzana quer trabalhar de babá ou atendente ou doméstica. O número dela é para contato, quem tiver uma proposta para ela, 99702-6459. 99702-6459. E agora, Globo no ar. Ok, são 11 horas e 5 minutos, 11:05 na Globo. Show de notícias, mais uma para você ficar sabendo de tudo aqui no Manhã da Globo. Eu falei da tubulação que cedeu na Zona Norte, não posso também deixar de falar na tubulação que cedeu na Zona Sul. Na Zona Norte foi na Felizardo Moura, já falamos aqui, e na Zona Sul foi na Roberto Freire, a chamada Estrada de Ponta Negra. No sentido centro, tubulação cedeu, abriu uma cratera no trecho próximo ao Nordestão. Trânsito estava lento,
mas operários da Caerne já estavam isolando a área e, como o movimento no trânsito estava tranquilo nas primeiras horas da manhã, não havia maiores transtornos, em razão também da véspera do feriado, que levou bem menos veículos às ruas, né? Ou aqueles que podem, né, enforcam o dia que fica imprensado, que é o caso da segunda-feira, né? Nós tivemos ontem um domingo e amanhã teremos um feriado. Então, muita gente que pode, né, que pode estar enforcando a segunda-feira. A tubulação da rede da Roberto Freire rompeu na madrugada. Com o rompimento, a tubulação da rede da Roberto Freire rompeu e apenas uma faixa foi liberada. E aí surgiu, de certo modo, não deixa de ter dado uma lentidão a partir da pista de aeromodelismo no sentido da BR-101. Então tá aí. Outro acidente, nas primeiras horas da manhã de hoje, provocou congestionamento. Foi nas proximidades do viaduto da Arena, na Salgado Filho, no sentido centro-zona sul. O trânsito ficou lento nas primeiras horas e o acidente envolveu um ônibus e uma motocicleta. Então, uma manhã, um começo de semana meio complicado, né? Tanto para quem trafegava na Zona Norte, como para quem trafegava na Zona Sul. Você sabe de tudo no Manhã da Globo. Com relação a essa informação da reforma da Previdência que eu falei hoje sobre a questão rural, né? O regime geral da Previdência Social, que atende aposentados e pensionistas, é dividido em Previdência Urbana e Previdência Rural. O que talvez o número ainda menor de pessoas faz ideia é que no sistema rural atual, o maior impacto e déficit tem sido gerado pela que possui um número menor de contribuintes, que é exatamente a Previdência Rural. Porque não precisa contribuir, né? Não precisa contribuir. O rombo da Previdência dos servidores públicos e militares foi próximo do gerado por todo o INSS em 2015. Então o governo fala muito em rombo na Previdência e, por isso, a coisa vai se complicando. Nós poderemos ter, eu não diria nem nos próximos anos, né, mas nos próximos meses, a aplicação de medidas amargas com relação ao sistema previdenciário. Um dos pontos mais polêmicos é a questão da paridade, né? Extensão dos benefícios de reajuste salariais dos servidores da ativa para os inativos. O tema não estava incluso na proposta original de reforma apresentada pelo governo, mas foi uma das reivindicações dos líderes da base aliada e virou o principal ponto das últimas discussões políticas. E nós temos também taxa dos inativos, que deve entrar também nesse pacote, estipulação do teto, redução de pensões. Então, uma série de fatores que poderão complicar a vida de milhões de brasileiros, né? São vários pontos que estão sendo abordados, que estão sendo tratados junto ao governo, discussões, né, na bancada governista, discussões na bancada de oposição, e ainda não há definições com relação a isso. A idade mínima, por exemplo, no setor privado, os trabalhadores se aposentam com pouco mais de 50, assim que completam o tempo de contribuição 35, homem e mulher 30. O governo quer fixar a idade mínima de 65, podendo chegar a 70 para novas gerações. Você que tem que estar na casa dos 20, você que está na casa dos 30 anos de idade, começou a trabalhar há pouco tempo,
provavelmente, muito provavelmente, quando chegar a sua vez, não serão mais 65, e sim 70 anos como idade mínima para se aposentar. No funcionalismo, a idade mínima é de 60 homem e 55 mulher. E as mulheres podem se aposentar antes dos homens, com 5 anos a menos. O governo pretende reduzir essa diferença de forma gradual. Com isso, as mulheres deverão levar mais de 15 anos para se igualar aos homens, né? Aumenta 6 meses aqui, 6 meses acolá, até chegar a uma paridade, né? A pensão por morte, que é integral, deverá ser reduzida para 60% mais 10% por dependente para todos os segurados, tanto INSS e serviço público, né? Não importa se é da privada ou público. Trabalhadores rurais, que eu já tinha falado aqui, considerados segurados especiais, os trabalhadores das áreas rurais podem se aposentar por idade de 60 homens e 65 mulheres. Aliás, 55 mulheres. Bastando apenas comprovar que você exerceu atividade no campo. Não precisa contribuir. O governo quer que esse segmento também passe a contribuir para o regime, ainda que em condições mais facilitadas. E a idade para a aposentadoria rural também vai subir. Não haverá mais, segundo o governo, aposentadoria rural aos 60 homens ou 55 mulheres. Vão ter que esperar mais um pouco. Benefícios assistenciais, o chamado LOAS. Idosos ou deficientes de baixa renda têm direito a um benefício assistencial mesmo sem nunca terem contribuído. A ideia é subir a idade, que hoje é de 65, para além dos demais e pagar um benefício um pouco mais proporcional. Outra medida, desvinculação do piso da Previdência ao mínimo. O governo pretende desvincular o reajuste do mínimo, que permite ganhos reais, do piso previdenciário, o que exerce forte impacto nas contas do INSS. Mas o assunto é polêmico e ainda não há definição se a proposta de mudança será enviada ao Congresso Nacional. Com relação aos militares das Forças Armadas, o governo pretende mexer no regime de aposentadoria dos militares, a fim de que todos tenham as mesmas regras. Com a possibilidade de fixar a idade mínima de 65 para pedir reserva, está sendo estudada uma alteração na carreira dos militares para compensar o tempo maior na ativa. Também está sendo avaliado o impacto fiscal na pensão das filhas de militares que recebem pensão se não se casarem. Então, você veja, muitas medidas virão por aí. Claro, eu creio, nem todas vão passar, né? Mas algumas, com certeza, evidentemente, passarão. Tá certo? Por isso que eu estava dizendo, alguns ouvintes que me ligaram agora de manhã e me perguntaram: Duarte, me diga uma coisa. Eu já posso me aposentar, mas eu me aposento hoje perdendo. O que é que eu faço? E eu sempre digo, agende uma visita à Previdência, um atendimento da Previdência, converse com o servidor da Previdência, que ele vai lhe dizer: olha, se você se aposentar hoje, você vai perder X. E aí você vê se vale a pena. Por exemplo, uma servidora me ligou, disse: Eduardo, eu tenho 50 anos, já posso. Eu digo: olha, a senhora tem que saber quanto a senhora perde se aposentando hoje e se vale a pena a senhora esperar mais 5 ou 10 anos para se aposentar. Só sabendo quanto você receberia hoje é que você vai saber se vale a pena se aposentar. Agora, há uma outra questão em jogo. Se eu demorar a fechar a conta e passar a régua, eu posso me prejudicar? Pode, porque essas regras podem entrar em vigor e dificultar ainda mais a sua aposentadoria.
Por isso, só uma visita à Previdência Social é que poderá tirar essas dúvidas de você. Tá certo? Então, olha, eu vi aqui, Marisone de Petrópolis, você não vi direito a respeito da pensão para a filha de militar. É aquilo que eu falei, olha, é assim. O governo pretende mexer no regime de aposentadoria dos militares, a fim de que todos tenham as mesmas regras, com a possibilidade de fixar a idade mínima de 65 para pedir reserva. Está sendo estudada uma alteração na carreira dos militares para compensar o tempo maior na ativa. E também está sendo avaliado o impacto fiscal da pensão que é paga às filhas de militares que recebem porque não se casaram. Então, eu estou entendendo aqui o seguinte: existem filhas de militares que recebem porque não casaram, só perdem se casarem. E a Previdência está estudando se isso é justo, né? Ou se pode mexer nesse tipo de pensão. Tá bom? Nós voltamos daqui a pouco no Manhã da Globo. Estamos apresentando com Duarte Júnior. Bom dia, bom dia da Rádio Globo. Vamos aqui dar uma passadinha no nosso WhatsApp. Vamos falar para você que está mandando um alô aqui, 98749-5040. 98749-5040, para você contar a sua história. Deixa eu ver aqui o bom dia de quem. Bom dia, mas vocês dão bom dia, vocês não dizem o nome de vocês, não é possível. Vocês têm que dizer o nome. Ivanilda, bom dia para você, Ivanilda, obrigado pela sua audiência, tá? Deixa eu ver aqui. Continua ainda abandonado o terreno aqui da Miramangue, tem muitos insetos de frente da companhia da roupa. É da roupa ou é da sopa? Você botou um U aqui, então ficou sopa. Então, ou é sopa sem U, ou é roupa, o R no lugar do S. Ah, então, mas esse terreno aí, ninguém quer tomar conta, né? Olha aí, os insetos aí. Deixa eu ver aqui. Melri, bom dia para você, Melri. Obrigado pela sua audiência, tá? Melri, um abraço para você, obrigado. Bom dia, essa aposentadoria para quem trabalhou em fábrica e quantos anos para aposentar a mulher? É, minha querida, o governo está querendo aumentar o tempo para contribuir, para se aposentar, a idade mínima, tá? O governo quer que a mulher termine se aposentando com a mesma idade do homem, porque até porque, segundo o governo, a mulher vive mais do que o homem. Então, por que a mulher se aposentaria antes, né? Algumas mulheres dirão, porque a gente trabalha mais, dá conta de casa. Aí o governo vai dizer, não, agora vocês casam se vocês quiserem. Vocês têm filhos se vocês quiserem. Se vocês quiserem ficar solteiras e trabalhar, vocês só trabalham. O governo está dizendo isso, eu não. Por mim, vocês nem trabalhavam, ficavam só em casa, dormindo, passeando, viajando, shopping center, entendeu? Por mim, tudo bem. Agora, o governo está dizendo que não tem por que vocês se aposentarem mais cedo do que os homens. É o governo que está dizendo. Não sou eu que estou dizendo, né? Tem que explicar as coisas bem direitinho. Que pense num país que as pessoas confundem o que você fala. E na hora que você dá sua opinião aqui nesse país, você dá a cara para bater. Menina, se você disser que é azul, você apanha. Se você disser que você é verde, você apanha também. Se você disser que é amarelo, você apanha. Se você disser que é a favor do A, você apanha. Se você disser que é a favor do B, aqui você não tem que ser a favor nem contra. Se você ficar em cima do muro, você também leva porrada. Porque as pessoas dizem que você é indeciso, que você é covarde, que você não sai do muro.
É um problema a questão da opinião aqui nesse país, né? É um negócio inacreditável, né? É uma coisa impressionante. Isabel, bom dia para você, Isabel. Isabel, você com esse chapéu me lembra uma música chamada Maria Isabel, que fala de uma Isabel que pegava a esteira e o chapéu e ia para a praia. Olha aí, tá vendo? Maria Isabel, ela tá sorrindo aqui, ó. Ela encheu o WhatsApp de potássio, kkkk, né? Que é o símbolo do potássio, né? Deixa eu ver aqui, né? Mas é muita gente mandando. Aí, ó. Há 40 anos atrás, ó. Bom dia, querida, obrigado pela sua audiência também, tá bom? É outra que usa chapéu bonito, hein? Nossa, que chapéu bonito. A ouvinte disse que eu falei que quem tem Bolsa Família pode se aposentar sem ter contribuído. Eu falei isso? Eu? Não, diga aí. Eu falei no Bolsa Família, negócio. Eu? Não. Diga aí. Eu falei que a aposentadoria rural não precisa contribuir. Bolsa Família, não sei não. Bolsa Família? Não, Bolsa Família não estou sabendo não. Viu, querida? Duarte Júnior, Mário está perguntando, e quem paga autônomo? Nada, quem paga autônomo, paga autônomo, é a mesma coisa. Não tem nada de diferente, querido, com relação a pagar autônomo, contribuinte autônomo. Não tem nada de diferente daquilo que vai ser aplicado com o contribuinte que desconta em folha, que tem carteira assinada, né? Não faz diferença, tá bom? Está muito complicada a situação, eu estou falando para você. Se você está com o pé na aposentadoria, vá no INSS, né? Aliás, marque, agende, não pode chegar lá de repente, pode ter muita gente, agende, porque talvez seja melhor para você se aposentar agora, talvez. Eu não estou mandando você se aposentar agora, veja bem, preste atenção no que eu estou dizendo, por favor, tá certo? Eu não estou mandando você correr e se aposentar, não. Eu estou dizendo que vai ter casos que é melhor se aposentar agora, tá certo? Não só por conta das reformas que vêm por aí, quanto pelo tempo que ainda faltaria para você receber integral. Só um exemplo. Se você falta 10 anos para integral e você receberia 2, se você se aposentar hoje com 1,5, faça as contas, você receberá 10 anos mais, 120 contribuições mais. Você está entendendo? Então, há casos em que compensa se aposentar logo, mesmo com a aplicação do chamado fator previdenciário, mesmo você perdendo, você tem que levar em conta quanto tempo faltaria para se aposentar, fora o que vem pela reforma. Então, eu não posso lhe dizer que você deve se aposentar agora, não. Eu não posso fazer isso. Eu posso lhe orientar, você procurar a Previdência Social e pedir para fazer um cálculo. Não esqueça sua carteira de trabalho, os documentos que você tem que comprovar que você contribuiu. Muitas coisas já estão lá, já estão no sistema da Previdência, outras não estão. Aí o pessoal orienta você, olha, empresa tal vai procurar saber, aqui não tem a confirmação da sua contribuição e tal. Eu e minha mãe acompanhamos você todos os dias, você nem falou no rádio. Minha mãe Elizabeth Nunes e Isadora Nunes, é Isadora Nunes que está falando, de Macaíba. Tá certo, obrigado, viu, querida? Desculpa não ter falado ainda, porque aqui são muitos acessos, 987495040, 987495040, tá? Eu aguardo a sua história, abra seu coração, desabafe, conte o que você está passando, não se preocupe, você não vai ser identificada ou identificado. Eu não vou dizer seu nome, vou dizer onde você mora, tá certo? E você pode contar a sua história para nós a hora que você quiser, o que você puder também, né? Às vezes não é a hora que quiser, é a hora que puder. Ah, mas eu só posso à noite. Pode contar à noite, tá certo? Mesmo que não esteja online, você conta, depois eu visualizo e a gente combina o dia para eu contar a sua história. Pode falar de amor, de saúde, de tristeza, de abandono, de separação,
tá? O que você quiser. Aqui não se escolhe assunto. Anote aí nosso WhatsApp, 98749-5040. 98749-5040. Tá certo? Nós estamos terminando. Amanhã é feriado, mas nós estaremos aqui. Eu conto com a sua audiência amanhã também, tá bom? Não nos abandone amanhã, tá certo? Se você amanhã for viajar para o interior, for à praia, me dê carona no seu carro, tá? Vá me ouvindo no seu carro. Não, como diria Fernando Collor de Mello, quando queria ser presidente da República Federativa do Brasil. Ele dizia, não me deixe só, minha gente. Não era não que ele dizia? Ele dizia, eu sou um homem muito só. Eu estou muito só. Não me deixe só. Ei, aqui para nós, isso é uma expressão de grande apelo. Quando você diz assim, não me deixe só. As pessoas se apiedam de você, aí a pessoa não deixa você só. Por isso que eu estou dizendo, amanhã, feriado, não me deixem só. E até amanhã, se Deus quiser.